Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Ludo, do Simples Artes Lu, e hoje eu tô aqui pra ensinar pra vocês mais uma lindíssima gola. Gola rápido, gola fácil, gente, sem brincadeira, dá pra fazer umas três por dia. Tô falando sério para vocês. Vamos tricotar, porque é o que a gente quer, né? O que aconteceu essa semana, gente? Vou contar para vocês. Postar uma foto na internet de uma gola uma gola que eu já tinha visto, acho muito bonita, mas nunca tinha me interessado em postar o vídeo dessa gola. Só que choveu o pedido das minhas alunas no meu WhatsApp para eu colocar a receita dessa gola no canal. Então tá aí, meninas, vamos fazer essa gola bem rapidinho. Outra coisa, gente, aconselho vocês a fazer com uma lã mesclada para dar um chance, assim a mais, porque é uma receita muito simples. Ela é feita inteira em ponto tricô. Então, eu sempre falo, quando a gente vai fazer tudo em ponto tricô, vamos tentar trabalhar a lã, tá? Quem não tiver lã mesclada, tudo bem, sem problema nenhum. Faz com a, com a normal mesmo. Com a lisa de uma cor só mesmo. Ó, a lã que eu vou usar para fazer essa gola é essa lã aqui, ó, a Suspiro da Cisne, tá? Ela tem. 100 gramas, tem uma Tex de 357 e 282 metros. Gente, um novelo dá e sobra, tá? Um novelo acho que dá para fazer duas e bobear três. Vamos ver aí, eu falo para vocês no final do vídeo. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita agora, se inscreve, clica aqui, ó, no inscreva-se e depois clica no sininho para você ativar as notificações assim que eu postar o vídeo e vamos embora gente vamos tricotar que é isso que importa o que acontece nessa gola gente essa gola eu tenho que colocar na minha agulha ó vou trabalhar com uma agulha número 5 com essa lã tá eu tenho que colocar na minha agulha para começar só três pontinhos dois três ai Lu só três só três gente é isso mesmo Vamos começar a fazer nossa gola aqui, ó, com três pontinhos só, nada mais do que isso. Dou meu nozinho aqui, certo? Primeira carreira, gente. Ó, falei para vocês já que nós vamos fazer a gola inteira em ponto tricô, não tem outro ponto, não tem, não tem mistério essa gola, gente, é bem rapidinho. Ó. Vou passar meu primeiro ponto sem fazer em tricô, porque eu já quero que fique com acabamento, viu, gente? Eu vou gravar um vídeo aí para esses dias mostrando para vocês como é uma peça com ponto de borda e como é uma peça sem o ponto de borda para vocês entenderem porque que eu faço ponto de borda em todas as peças e é isso que eu oriento para vocês. Então vamos lá, eu passo meu primeiro ponto sem fazer, vou fazer meus últimos dois pontos aqui, ó, em ponto tricô, tá bom? Essa foi minha primeira carreira. Vou virar meu trabalho. Vamos fazer a segunda carreira. Segunda carreira, gente, igualzinho. Vou vir aqui, ó. Passo o primeiro sem fazer. E, ó. Um, dois. Só pontinho tricô. Facinho, né? Tô falando para vocês que essa gola é fácil, vocês vão ver só o que eu tô falando. Quando eu falo que é fácil, é porque é fácil. Vocês sabem disso. Agora, gente, a partir da nossa terceira carreira... Toda vez que eu estiver do lado direito... Eu vou aumentar um ponto. Quando eu estiver no avesso, eu faço sem aumentar. No direito, gente, eu vou aumentar um ponto no meu primeiro e no meu último ponto. No direito do trabalho, tá? No avesso, eu faço a carreira normal sem aumentar ponto nenhum. Lu, como eu sei que eu tô no direito, aqui, gente, tem três pontos só. É um pouco difícil de enxergar, mas mais pra frente vocês vão ver o que eu tô falando. Essa lã que sobra aqui, ó, que eu coloquei meus pontos, ela está do meu lado direito, ó. Meu trabalho tá aqui, certo? Eu tenho três pontos. A minha lã está do lado direito. Isso quer dizer que eu estou no direito do meu trabalho, tá? Então, vamos lá. Ó, eu vou aumentar um ponto aqui. Só nesse primeiro aqui que eu vou ter que fazer o aumento neste ponto, porque senão não vai dar certo, tá, gente? O que, que eu vou fazer? Ó, eu vou pegar por trás. O meu tricô, tiro e não derrubo, e pego pela frente o meu tricô, dou uma laçada nele, tiro. Aí eu derrubo o ponto da agulha. Vou fazer um tricôzinho aqui, bonitinho. Cheguei no último ponto, a mesma coisa. Ó, vou pegar por trás, ó, cuidado para não dividir a lã. Vou pegar por trás, tiro e não derrubo, pego pela frente. Aí, eu derrubo, certo? Vou virar meu trabalho. Agora, eu tô no avesso. No avesso, gente, eu não preciso aumentar, diminuir, fazer nada. No avesso, ó, passo o meu primeiro ponto sem fazer e sigo tricotando tudo, tudo. Ó, em ponto tricô. Vou fazer o direito de novo. Eu vou fazer o aumento agora, gente, só que vocês estão lembrando que eu faço o ponto de borda. Então, eu não quero mais fazer o meu aumento no primeiro ponto. Aquela hora eu fiz porque eu não tinha opção. Eu só tinha três pontos na agulha, eu não tinha onde aumentar, né? Mas a partir de agora, eu vou fazer meu aumento no segundo ponto e no penúltimo ponto, certo? Vamos lá, para vocês entenderem. Ó, vou passar meu primeiro ponto sem fazer, que é meu ponto de borda. Aí eu vou chegar no meu segundo ponto, que é onde eu vou fazer o aumento, certo? Pego por trás, ó, venho aqui, pego o meu tricô aqui por trás, ó. Tá vendo, ó? Pego aqui, tricozinho por trás. Tiro, mas não derrubo. Não derrubo ele da agulha. Aí eu venho e pego pela frente. Venho aqui, ó, e pego ele aqui pela frente, normal. Vou fazer mais um ponto, tricô normal. Agora esse aqui, ó, é meu penúltimo ponto. Vou fazer o aumento de novo, certo? Venho aqui, ó, pego ele por trás. Tiro, não derrubo. Venho aqui e de novo, um tricô. Aí eu derrubo. E meu último ponto, um ponto tricô. OK? Agora eu vou chegar no meu avesso. O avesso, como sempre eu falo para vocês, não preciso, não preciso fazer nada. Passo o meu primeiro ponto sem fazer e sigo tricotando. Certo? Ó, eu vou fazer mais um aumento junto com vocês, para vocês entenderem como é esse aumento que não pegou ainda, tá? Ó, viro para cá, viro pro direito do trabalho. Passo o meu primeiro ponto sem fazer, tricô. O segundo ponto, ó, eu venho aqui e pego ele por trás, uma laçada e tiro o ponto. Não derruba ele da agulha, venho pra frente, pego ele. Fica apertadinho mesmo. Dá uma laçada e tiro da agulha. Aí eu derrubo. Fiz um aumento, tá? Vou seguir fazendo o meu tricô aqui, normal. Até o penúltimo ponto. Chegou no penúltimo ponto, a mesma coisa. Venho aqui, ó. Pego o meu tricô por trás. E agora pela frente. Depois que eu peguei pela frente, que eu derrubo. Gente, vou fazer a carreirinha do avesso, que é só ponto tricô, tá? Voltei aqui, gente, tô na minha carreira do direito de novo, certo? Cheguei na minha carreirinha do direito, vou fazer novamente, ó. Passo o primeiro sem fazer, pego aqui por trás, laçada e tiro, venho no mesmo ponto, pego pela frente, laçada e tiro e sigo tricotando meus pontos até eu chegar no penúltimo ponto cheguei aqui no meu penúltimo ponto ó cheguei no penúltimo ponto aí o que, que eu faço pego o meu tricô por trás ó sem segredo gente pego o meu tricô por trás tiro não derrubo da agulha pego pela frente tiro aí eu derrubo e faço um tricô gente nós vamos tricotar assim Aumentando um ponto de cada lado, toda vez que eu tiver no direito do trabalho e no avesso do trabalho, eu faço a carreira normal, sem aumentar, tá bom? Vamos tricotar um pouquinho, gente. Bom, meus artistas, olha, eu tricotei aqui até eu ter 39 pontos na minha agulha, certo? Eu tenho 39 pontos aqui. Eu vou mostrar para vocês quantos centímetros quer dizer isso, ó: 19 centímetros, tá? Agora o que, que eu vou fazer a partir daqui? Eu vou tricotar apenas ponto tricô por enquanto, tá? Ó, eu vou pegar aqui da mesma forma. Passo o meu primeiro ponto sem fazer e sigo tricotando só ponto tricô. Acabaram os aumentos. Não vou fazer mais aumento nem no direito nem do avesso, tá? Quando eu chegar nessa medida aqui. Que eu tenho 39 pontos na agulha ou 19 centímetros de largura, eu paro de aumentar e vou fazer só ponto tricô no direito e no avesso, tá bom, gente? Carreirinha todas iguais. Passo o primeiro ponto sem fazer e sigo tricotando ponto tricô. Vamos tricotar um pouquinho, gente? Bom, meus artistas, olha, eu tricotei 10 carreiras subindo retinho aqui, ó. São cinco cordões de tricô. Vou falar para vocês quantos centímetros tem aqui, ó. Desde o início, ó, tem 12 centímetros. Tá daqui até aqui, ó. Tem 12 centímetros. O que eu vou fazer agora? Agora nós vamos tricotar a divisão. Agora, nós vamos separar os dois lados, tá? Vamos tricotar separadamente. Então, nós vamos continuar usando só o ponto tricô fazendo da mesma forma. Passando o primeiro ponto sem fazer. Só que agora, gente, nós vamos trabalhar só 19 pontos. Ok? Então, nós vamos começar a picotar aqui, ó. Passar o primeiro sem fazer. E nós vamos fazer mais 18 pontos tricô. 2, três, 4, 5, 6, 7, 8. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito. Com mais um que tinha aqui, no total são dezenove pontos. Fiz os meus 19 pontos de tricô, o que que eu faço agora? Eu viro meu trabalho. Ó. Viro meu trabalho. lã para frente. Passo o meu primeiro ponto sem fazer e tricô até o final, gente. Tricô até o finalzinho da carreira. Olha, meus artistas, terminei minha carreira. Vou virar meu trabalho e vou fazer a mesma coisa. Vou trabalhar só os meus 19 pontos do início. Então, ó, passo o primeiro sem fazer e sigo trabalhando ponto tricô, certo? Gente, é assim que nós vamos trabalhar, tá? Nós vamos subir aqui trabalhando só esses 19 pontos durante algumas carreiras, tá? Vamos tricotar um pouquinho e aí eu já volto para mostrar para vocês. Bom, meus artistas, olha, eu tricotei aqui ó, daqui até aqui, 33 carreiras. Tá, vamos ver quanto tem centímetros para vocês, ó, tem 8 centímetros e meio. Desde o comecinho, ó, a gente olha desde o biquinho aqui, ó, esse daqui tem 22 centímetros. Tá, o que, que nós vamos fazer agora? Agora, gente, olha. Nós vamos cortar, cortar, para cortar mesmo, viu? Sem medo. A lã, essa lã aqui, ó. Nós vamos cortar, tá? Cortamos. E vamos emendar essa lã aqui na outra ponta. Ó, eu vou continuar fazendo o que eu tava fazendo, o que eu fiz do lado de cá. Agora, eu vou fazer do lado de cá, tá? Então, ó, eu vou pôr esse aqui lá pro fundo da agulha. Vou vir aqui. Vou dar uma laçadinha pra prender o ponto, ó. Tiro aqui. Vou dar um nó. Pra gente não perder a lã, tá? Depois desse nozinho aqui que vai ficar para trás, o que, que eu vou fazer? Vou continuar fazendo o que eu tava fazendo antes. Passo o primeiro sem fazer e o resto em tricô. Por 33 carreiras, igualzinho eu fiz do outro lado, viu, gente? Não fiz 33 do outro lado. Então, agora aqui eu tenho que fazer 33 também. Gente, essa, essa gola tá bombando na, na net aí. Tá todo mundo perguntando a receita dessa gola. E é uma gola muito facinha de fazer. Alguém disparou essa foto da gola e tá uma chuva de pedidos pedindo a receita, como é que faz essa gola, como é que não faz, e eu já vou adiantar para vocês qual foi a modificação que eu fiz nessa gola da que está na net, na foto da net. Foi só a largura, viu gente? Porque eu acho aquela da foto muito estreita aqui, ó, nessa largura aqui. Ela deve ser ó, uns dois centímetros de, ou dois centímetros não, dois dedos de cada lado é menor. Então quem quiser fazer do, da largura da que tá rodando a foto por aí, ó, são dois centímetros, dois dedos a menos, tá, de cada lado. Eu prefiro mais grossinha, então por isso que eu fiz maiorzinha. Aqui, gente, a mesma coisa, viu? Vamos tricotar só desse lado de cá agora. Esse outro lado que nós cortamos a, a lã aqui, vamos deixar ele paradinho. Bom, meus artistas, olha o que, que aconteceu aqui agora. Eu tricotei o lado de cá, ó as 33 carreiras também. Então terminei o meu lado do direito. Agora eu vou tricotar o meu lado do avesso. E o que, que eu vou fazer agora aqui? Eu vou tricotar tudo. Eu vou juntar tudo. Então eu vou tricotar até aqui, vou passar o primeiro ponto sem fazer, vou fazer meu tricô até eu chegar aqui para mostrar para vocês. Olha, meus artistas, tricotei esse lado de cá. Cheguei aqui. O que, que eu vou fazer aqui agora só pra gente ficar seguro ó, eu vou dar um nozinho tá dei um nó aqui ó vocês estão vendo ó, dei um nó e aí ó eu vou continuar tricotando meu ponto tricô só isso nada mais do que isso todas as carreiras gente agora de agora para frente é tricô vamos só fazer tricô passa o primeiro ponto sem fazer certo e depois segue tricotando só ponto tricô, nada mais do que isso. Gola mais fácil aqui, essa não tem, gente. Eu falei para vocês que essa gola aqui era muito fácil e vocês vão amar o resultado dela. Garanto para vocês, certo? Ó. Tô terminando essa carreira, vou virar meu trabalho e a partir de agora eu vou voltar a trabalhar a carreira inteira aqui, certo? A partir de agora, eu não vou separar mais, gente. A partir de agora, eu vou vir aqui, ó, e vou fazer a carreira inteira de tricô e vou subir fazendo só tricô, tá bom? Bom, meus artistas, eu falei para vocês que eu ia tricotar mais um pouco e eu voltava, e aqui estamos nós. Ó, nós havíamos começado aqui, né? Tricotamos. E aí, nós, ó, na última vez que eu vim aqui, nós estávamos fazendo essa junção. Juntei aqui continuei tricotando só ponto tricô, nada mais do que ponto tricô, certo? Desse comecinho aqui, ó, até agora onde eu cheguei aqui, eu tricotei 70 centímetros, tá? E agora, o que que nós vamos fazer? Ó, o que que eu fiz aqui? Eu coloquei um marcador aqui, ó, vocês vão perguntar, o que que você tá marcando? Eu tô marcando direito da minha peça. Vocês lembram que eu falei pra vocês que é onde tinha a linha lá aqui embaixo, né, ó? Vocês lembram? Eu falei assim pra vocês: quando a lã estiver do lado direito, eu tô no direito do meu trabalho. Pra não ficar toda hora olhando lá embaixo e por aqui ser pequenininho, às vezes se confunde. Eu coloquei o um marcador pra eu saber que toda vez que o meu marcador tiver do lado direito, eu tô do direito da minha peça. Por que, que eu tô falando isso pra vocês? Vocês vão entender agora. Então, eu tricotei 70 centímetros desde o começo. E agora, o que, que nós vamos fazer? Ó, Presta atenção aqui. Eu vou passar meu primeiro ponto sem fazer, ok? Passei meu primeiro ponto sem fazer. E aí, eu vou vir aqui e vou pegar dois pontos juntos. E vou tricotar o resto da minha carreira, igual eu tava fazendo em ponto tricô, até eu chegar lá no final da minha carreira. A hora que eu chegar no final da carreira, eu volto. Olha, artista, cheguei aqui no final da minha carreira, tem só três pontos na agulha, vocês estão vendo? Aí, o que, que eu vou fazer? Ó, pego dois pontos juntos, uma laçada, tiro um só e um tricô. O meu avesso, gente, não tem diminuição. Que nem era no começo, que no avesso não tinha aumento. Agora, no avesso, não tem diminuição. No avesso, carreirinha tricô normal. Passo o primeiro sem fazer e sigo fazendo carreirinha tricô. No direito, gente, toda vez que eu tiver no direito, eu vou fazer essa diminuição que eu mostrei agora para vocês. Vou pegar dois pontos juntos no início e dois pontos juntos no final, certo? Vamos tricotar mais um pouquinho, gente. Sempre é dessa forma. O direito não tem diminuição. O desculpa. O avesso não tem diminuição. No direito tem diminuição no começo e no final. Vamos tricotar. Bom, meus artistas, olha. Eu fui fazendo as diminuições dos dois lados, como eu mostrei para vocês, sempre no direito do trabalho, certo? Até que eu fiquei só com três pontos na agulha. Vocês estão lembrados que quando nós começamos a fazer essa gola, a gente tinha só três pontos? Então, eu voltei aos meus três pontos iniciais. E agora? Agora eu vou arrematar. Então, ó, eu pego dois pontos juntos, uma laçada, devolvo para agulha. Pego dois pontos juntos, uma laçada, tiro só um ponto. Ok? Agora vamos cortar essa lã. Olha, meus artistas, agora eu venho aqui, corto a lã, passo aqui por dentro, certo? Vamos medir? Olha só, meus artistas, eu fui medir ali fora porque ela não coube aqui na minha bancada para eu medir, tá? Então, ó, de uma ponta a outra, ela está com 85 centímetros, tá bom? E agora, o que, que eu vou fazer? Agora, gente, eu preciso fazer dois pompons. Ó, dois pompons, certo? Quem não sabe fazer pompom, tem um vídeo aqui no canal, vou deixar o link aqui na descrição, que ensina a fazer os pompons, tá? O que, que eu preciso? Dois pompons, tá? O bom da lã mesclado, olha só que, que engraçado. Eu só fui fazendo os pompons, né? E ficou um claro e um escuro. Então, isso dá assim também. Um chance diferente no nosso trabalho é onde eu falo que a peça manual ela não tem igual. Ela nunca vai ter duas peças iguais. Você pode até fazer uma, comprar a mesma lã e fazer igualzinho a mim. Igual não vai ficar. Ela pode ficar parecida, mas igual não vai ficar, certo? Deixa eu olhar aqui, ó, gente. Eu vou colocar o meu pompom é claro do lado mais escuro aqui da minha gola, gente. E é costurinha simples, viu. Sem nada, quando eu ensinei a fazer o pompom, eu falei assim no vídeo do pompom: fica um fio comprido, cuidado para não cortar. Porque quando a gente for costurar o pompom, tanto na gola, ou no, no sapatinho, ou na touca, onde quer que for, a gente precisa desse fio comprido aqui, ó, para conseguir costurar, tá? Então, ó, é só isso mesmo. Eu vou pregar esse pompom aqui do lado de cá e vou pregar o outro na outra ponta. Aí eu vou voltar, tá, gente? Olha, meus artistas prontinho. Coloquei os dois pompons aqui, escondi minhas lãs e agora é só colocar no pescoço e aproveitar muito essa receita, que ela é linda, linda, fácil de fazer, rapidinho. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima, gente.